Olá, conheça algumas das recentes decisões do STJ. Na Corte Especial, o destaque foi a homologação da condenação do Hard Rock Café Fortaleza a pagar quase US$ 1,5 milhão de dólares por descumprimento de contrato internacional de subfranqueamento. Já a segunda turma decidiu que não se sujeitam ao teto constitucional os jetons, ou seja, as verbas recebidas por ministros de Estado pela participação cumulativa em conselhos estatais. A terceira turma decidiu que um motorista vítima de roubo à mão armada antes de cruzar a cancela do estacionamento de um shopping deve ser indenizado por danos morais e materiais. Você confere outras notícias no site do STJ e nas nossas redes sociais. Até a próxima!